algum tempo, talvez pouco tempo juntos. Na escola aprendemos, ensinamos, concluímos um degrau da escada, mas vamos subir ainda mais. Como fosse ontem, tenho em minha mente amizades que formei tão de repente, professores e amigos que não quero esquecer jamais. Daqui pra frente, um novo recomeço e a saudade desse tempo que não vai voltar. Daqui pra frente, a nossa formatura, mas a nossa amizade continuará. Daqui pra frente, muita coisa a gente ainda tem pra conquistar. Daqui pra frente, muita coisa a gente ainda tem pra conquistar. Iniciaremos a composição da mesa de honra. Pedimos a gentileza para que venham sentar-se à mesa a senhora Regina Célia Rosa, representando o Conselho da Associação Itapeviense de Ensino. Senhor Luiz Henrique Galvão. A diretora pedagógica da Escola Batista, senhora Regina Célia Holanda de Oliveira Matos. Coordenadora pedagógica da Escola Batista, senhora Regiane Timóteo Silva Santos. O capelão da Escola Batista, senhor Sandro Cândido da Cruz. A secretária da Escola Batista, senhora Gislaine Camila Paz. A professora do quinto ano do ensino fundamental, turma A, senhora Salete Strufaldi Ferrares. Fazer a diferença em outras vidas e que estes sejam apenas os primeiros passos para um futuro brilhante e promissor. Então, é com muita alegria e entusiasmo que recebemos neste momento as estrelas dessa noite. Por gentileza, uma salva de palmas para os alunos do quinto ano, turma A. Sejam bem-vindos. Aluno Marcos Aurélio Macedo de Oliveira. Leonardo Lucas do Espírito Santo.
Santos Silva. Matheus Guilherme Figueiredo de Almeida. Lucas Dias Brandão Colli. Isabelle Ferreira Santos. Alessandra Eduarda Batista de Jesus. Heloíse Miranda da Rocha. Gelli dos Santos. Yasmin Andrade Pedrosa. Alícia Moraes da Costa. Emanuele Vitória Peixoto de Araújo Machado. Maria Fernanda Boletti de Lima. Lívia Santos Almeida. Teixeira Jimenez. Anne de Moraes Guimarães. Heloísa Casimiro de Moraes. E para completar essa linda formação, uma salva de palmas para os alunos do quinto ano, turma B. Sejam bem-vindos! O aluno Guilherme Souza dos Anjos. Enzo Fonseca Marques da Silva. De Freitas. Miguel Rosati de Paula. Guilherme Rezende de Carvalho. Germano Santos. Gabriel Couto Fama. João Pedro Venâncio. Rosati de Paula.
da Rocha Alves. Silvia do Nascimento Ferreira. Daniele Simão de Paula. Brenda Santana de Souza. Maria Eduarda de Oliveira Borges do Nascimento. Rafaela Santos Silva. Júlia Furtado Gomes. Jéssica Aparecida Pereira Palermo. Nicole Eduarda Domingos da Costa. Gabriela Silva do Vale. E finalizando, Gabriele Rossati de Paula. Que alegria, não? Momento tão desejado. Chegou! E dando continuidade à nossa solenidade, convidamos o senhor Sandro Cândido da Cruz, o capelão da Escola Batista, que nos ministrará uma mensagem. Boa noite a todos. Que alegria, não? E como é bom receber cada um de vocês essa noite aqui, para juntos celebrarmos a Deus, agradecermos a Deus por mais uma etapa que as nossas crianças venceram. E para essa noite eu gostaria de meditar com você em um texto da palavra de Deus, em um salmo escrito pelo rei Davi. Davi, um homem segundo o coração de Deus, não um homem perfeito, um homem que também cometeu erros, mas um homem que tinha um coração grato. E por isso, nessa noite eu gostaria de dividir com você o trecho de um dos salmos que Davi escreveu. Salmo de número 103, versos 1 e 2. E Davi escreveu assim: ó Senhor Deus, que todo o meu ser te louve, que eu louve o Santo Deus com todas as minhas forças. Que todo o meu ser louve ao Senhor, e que eu não esqueça nenhuma de suas bênçãos. Eu gostaria de compartilhar com vocês agora algumas coisas. Eita, turma boa. Compartilhar com vocês algumas coisas que esse salmo nos ensina nessa noite. Numa noite como essa, num momento como esse, onde nos reunimos aqui, familiares, amigos, nós temos o nosso coração cheio de gratidão, nosso coração se enche de alegria e de gratidão por um Deus que tem abençoado os nossos filhos, por um Deus que tem abençoado a nossa casa, a nossa família. E o rei Davi, quando escreve esse salmo, nos ensina algumas coisas importantes para um momento como esse, para um momento de gratidão, para um momento onde nós vencemos mais uma etapa. E a primeira coisa que ele nos ensina, ele diz assim: que todo o meu ser te louve. A palavra original
que define, que foi traduzida como louvor, significa elogio, elogiar. Elogiar um Deus que é maravilhoso e que faz coisas extraordinárias, dia após dia na nossa vida. Um Deus que cuida de nós e que tem em si, não tem em si, mas na verdade Ele é um Deus bom. Um Deus cheio de amor e cheio de bondade. E essa bondade de Deus se traduz dia após dia nas nossas vidas. Por isso Davi diz assim, que todo o meu ser louve ao Senhor. O que ele está dizendo é que todo o meu coração, que toda a minha alma, que todo o meu entendimento e todas as minhas forças louvem ao Senhor. O convite do salmista para você e para mim nessa noite tão festiva, nessa noite tão importante na nossa vida, é que a gente louve, agradeça a Deus com tudo aquilo que nós somos, com o teu coração, com a tua alma, com o teu entendimento e com todas as tuas forças. Mas ele também nos diz que eu louve ao Santo Deus. E aí o salmista me convida e te convida a ir um passo além, e não apenas mais agradecer pelas coisas que Deus faz, mas agradecer por aquilo que Deus é. A gratidão te leva para um outro nível, ela gera uma experiência sua com Deus, ela gera mais do que um agradecimento pelo que Ele fez, mas ela gera em você um conhecimento de quem Deus é. Ele diz que Deus é santo, a santidade de Deus. E às vezes eu me pergunto, como pode o Sandro, um homem pecador, se relacionar com um Deus santo em tudo aquilo que ele é? E aí eu compreendo a graça. A graça é o amor de Deus que se relaciona comigo sem se basear nos méritos, porque não há mérito em mim para me relacionar com Deus. Mas a graça é que Deus derramou o seu amor apesar de mim, apesar de você. A graça possibilita que você seja grato a Deus e que você desenvolva um relacionamento com Deus, de conhecer a esse Deus. E como o salmista disse que Ele é santo, você conhecer esse Deus santo, e como a Bíblia diz que Ele é bom, você experimentar toda a bondade de Deus, e se ela diz que Ele é justo, você experimentar toda a justiça perfeita de Deus. A gratidão é você realmente saber que há um Deus que todos os dias cuida de você e abençoa a sua vida. Mas a gratidão gera em você uma experiência para além de fazer uma lista de coisas que Deus fez por você e passar para um nível de relacionamento com Deus. As experiências aqui na escola são maravilhosas. Cada aluno desse, e cada vez que eu tenho o privilégio de orar na hora que eles vão entrar para a sala de aula, e nós oramos por todos vocês, familiares, amigos, oramos com eles, pedindo que Deus os abençoe aqui e os guarde, mas pedimos também que Deus abençoe vocês e os guarde aonde vocês estão na hora em que a gente está aqui em oração. E quantas vezes eles entram na minha sala e falam, capelão, posso conversar contigo? E eu choro mais que eles, depois que eles vão embora, é claro. Mas é lindo ver eles derramando o coração e dizendo, olha, estou preocupado, nessa idade, estou preocupado. E a gente ora junto, conversa com eles, escuta aquilo que eles têm a dizer. E é tão bom que daqui a 15, 20 minutos, às vezes eu encontro eles no intervalo, já estão sorrindo de novo. Porque as crianças nos ensinam uma coisa importante, a confiar em Deus. Na hora que esses meninos e meninas entram naquela sala e conversam comigo e fazem uma oração, eles saem de lá convictos de que Deus escutou a oração deles. E porque Deus ouviu a oração deles, eles já podem agradecer, porque eles sabem que Deus se importa com cada um deles. Deus se importa com cada um de nós. Essa noite gera no meu coração a gratidão por um Deus maravilhoso e que o salmista chama de santo. Mas ele termina esse trecho dizendo uma coisa muito importante. Ele diz assim, e que eu não me esqueça de nenhuma de suas bênçãos. Olha, a ingratidão é esquecer.
A ingratidão é se esquecer de um Deus que cuidou de você hoje. Mas a gratidão é se lembrar. Gratidão é lembrar e fazer uma lista aí na sua mente agora de quantas coisas Deus fez por você em toda a sua vida. De quantas coisas Ele fez por você e tem feito nesse ano de 2018. Talvez aí no seu coração você se lembre de momentos difíceis que você enfrentou nesse ano. Mas aí no seu coração também você consegue fazer uma lista de tantas coisas boas que Deus fez. E com certeza na sua lista aí, no seu coração, na sua mente, esse dia de hoje está lá, registrado. O dia em que as nossas crianças se formam, vencem mais uma etapa, se preparam para um novo ciclo, mas com o coração cheio de gratidão. Nessa noite, o desejo do meu coração, como capelão dessa escola, é que a gratidão transborde no seu coração. É que você louve a Deus com tudo aquilo que você é. Que você experimente conhecer quem Ele é. A sua santidade, a sua bondade, o seu amor. Mas que você não se esqueça de nenhuma das bênçãos do Senhor na sua vida. Eu gostaria de terminar essa palavra orando com você. Senhor nosso Deus e nosso Pai, reunidos ao redor da Tua palavra, lendo aqui o Salmo de Davi, nós encontramos motivos para louvar, elogiar ao Senhor, por tantas coisas boas que o Senhor tem feito por nós. Obrigado, Deus, mas nós queremos ir um nível a mais, queremos ir a um nível mais profundo contigo, no nível de te conhecer, de saber que o Senhor é bom, que o Senhor é santo, que cuida de nós. Mas queremos também, Deus, listar aqui no nosso coração, para não se esquecer de nenhuma de suas bênçãos. Essa noite aqui, testemunharmos dos nossos filhos se formando, vencendo uma etapa, rompendo para um novo ciclo, é motivo de gratidão e nós reconhecemos que é uma dádiva do Senhor. Obrigado pelas nossas crianças, obrigado por suas famílias, obrigado por essa escola, obrigado por esta igreja, obrigado por essa cidade, Deus, que o Senhor derrame em nossos corações o desejo de agradecer, pois a ingratidão esquece, mas a gratidão se lembra, e nós queremos nos lembrar dia após dia de tudo aquilo que o Senhor faz e de tudo aquilo que o Senhor é para nós. Pedimos que o Senhor nos abençoe, no nome santo e poderoso de Jesus. Amém. É com muito prazer que convidamos para a abertura oficial de solenidade festiva a nossa diretora pedagógica, senhora Regina Célia Holanda de Oliveira Matos, para deixar a sua mensagem em nome da Escola Batista de Itapevi. Sei que vocês estão emocionados, eu também. Quem tem filho sabe. É mais uma etapa que está se encerrando. Um grande educador chamado Paulo Freire disse que o educador se eterniza no ser que educa. Nesta noite, estaremos nos despedindo de alguns alunos, aqueles que seguirão para o segundo ciclo da educação básica. Outros se despedirão do professor que lhes ensinaram a pegar pela primeira vez no lápis, ou continuando a pegar no lápis, no contato com o papel. Essa despedida, no entanto, não significa que os laços se quebram, pois cada um desses professores estará eternizado na memória de seus educandos. Fabiana e Salete. Temos em nossa consciência a certeza de que procuramos fazer tudo o que foi possível para que nossas crianças pudessem ter um ensino de qualidade, pois reconhecemos o papel fundamental que este tem na formação do indivíduo para que possa exercer sua cidadania em igualdade de condições. Queridos alunos, acabamos de vencer uma batalha dentre muitas com as quais vocês haverão de se deparar no decorrer da vida.
neste momento, nós conquistamos uma vitória. Ao longo de nossas vidas, ao longo das suas vidas, vocês terão que fazer escolhas e deverão seguir em frente para atingir o ideal de vocês. Saibam escolher. Vocês alegrarão muito os nossos corações se um dia nos encontrarmos com vocês no futuro e vocês começarem a falar das suas conquistas. Nós acreditamos em vocês. Finalizo com uma frase de Fernando Pessoa, que ele diz assim: o valor das coisas não está no tempo que elas duram, mas na intensidade com que elas acontecem. Por isso existem momentos inesquecíveis, coisas inexplicáveis e pessoas incomparáveis. Os momentos que passamos juntos, subindo nas escadas, descendo, tomando lanche, na hora da entrada, vocês são incomparáveis e estarão eternamente nos nossos corações, e ainda nos veremos muitos na Escola Batista de Itapevi. A criança é fonte de amor. Amor a este chão, amor ao Brasil. E para que este Brasil seja alegre, verdadeiro, justo e uma nação poderosa, faz-se necessário que saibamos semear aos corações das crianças essa semente especial que é o amor. Demonstrando o nosso amor pelo Brasil, convidamos para aqueles que puderem ficar em pé, cantarmos o hino nacional brasileiro. Convidamos para deixar sua mensagem aos formandos do 5º ano do Ensino Fundamental, Turma A, a professora senhora Salete Strufaldi Ferrarez. Boa noite a todos. Olá, meus queridos alunos. É com muita satisfação que digo a vocês o quanto são especiais para mim. Quando escolhi minha profissão, foi por vocês. Leio, preparo aulas, acordo muito cedo para vocês e vou dormir tarde por causa de vocês. No presente, faço tudo o que eu posso para que vocês tenham um futuro brilhante. E mesmo que num futuro bem distante, não lembrarem que eu existi, não tem problema. Continuarei feliz em ter feito parte de suas vidas, mesmo num curto espaço de tempo. Amanhã serão homens e mulheres de bem e de caráter. Mas tenho certeza que serão muito mais do que isso. Farão história
e serão lembrados por muitos. Mas para isso é preciso que comam os frutos do amor, da honestidade, do caráter, do respeito, da solidariedade, do compromisso, da boa conduta e da fé. Sendo assim, comam esses frutos, mas comam devagar, degustando com muito prazer. E ao terminarem de comer, peguem a semente com carinho e plante-as, pois é exatamente isso que vocês colherão. Peço a Deus que ilumine os seus caminhos para o bem, dando a vocês saúde, paz, amor, prosperidade e muito sucesso, fazendo de vocês pessoas felizes e responsáveis. Amo vocês. Obrigada. Convidamos para deixar também a sua mensagem aos formandos do 5º ano do Ensino Fundamental Turma B, a professora senhora Fabiana Francisca da Silva. Boa noite a todos. Boa noite, crianças. Este é um momento especial e único. Inicio agradecendo a Deus pelo privilégio de ser professora dessa estimada turma. Hoje, vocês concluem mais uma etapa em suas vidas, que sem dúvidas é apenas uma de tantas vitórias que ainda estão por vir. Neste momento, vocês estão proporcionando muita alegria, orgulho e emoção para os seus pais e pessoas queridas aqui presentes. A gratidão que sinto não pode ser resumida apenas nestas palavras. Espero que acreditem em seus sonhos, no seu potencial e os transformem em realidade. Persistam e não desanimem. Sejam apaixonados por tudo o que forem fazer. Olhem para a frente e para o alto como águias. Sejam otimistas. Levarei comigo todos os momentos especiais em que passamos juntos. Certamente ficarão marcados em nossos corações. Obrigada por me deixarem fazer parte da rotina diária de vocês. Foi muito especial. Deus os abençoe. Muito obrigada. Concluindo este período, convidamos a oradora do 5º ano da Turma A, a aluna Anne de Moraes Guimarães, para sua mensagem. Neste momento, gostaríamos de agradecer a todos, em especial aos nossos pais, que sempre estiveram ao nosso lado, nos ajudando e encorajando. Obrigado por este presente, por tudo o que vi, ouvi e aprendi. Queremos agradecer aos funcionários da Escola Batista pela paciência e dedicação conosco. Não poderíamos esquecer de nossos professores. Eles nos ajudaram a chegar até aqui. Dedicaram o seu tempo trabalhando para que tivéssemos ensino de qualidade, nos tornando capazes de alcançar uma nova etapa de nossos estudos. Enfim, com todos vocês, aprendemos a sonhar, acreditar na vida e no futuro que virá. Só nos resta dizer obrigada. E é com muito carinho que nós teremos a apresentação musical pelos alunos, com a música Daqui Pra Frente, Daniel Santos. Há um tempo, talvez pouco tempo juntos, na escola aprendemos.
Convidamos a aluna do 5º ano da turma B, Júlia Furtado Gomes, para pronunciar o juramento junto aos seus amigos. Prometo cumprir, prometo cumprir fielmente o que me ensinaram. Fielmente o que me ensinaram. Vencer com grandeza, vencer com grandeza todos os obstáculos. Todos os obstáculos. Amar e servir a Deus. Amar e servir a Deus. E ao próximo. Ser bom filho e bom aluno. Respeitar os professores que passarão em minha vida. E honrar todas as etapas da minha caminhada escolar. Queridos formandos, enfim, chegamos naquele momento tão esperado por vocês. O friozinho na barriga já passou, aquela ansiedade, o nervosismo, né? Pois é, agora é um momento único. Então apreciem, aproveitem. Mas não se esqueçam, ainda tem bastante chão pela frente. A caminhada ainda é longa. Será agora a entrega dos seus certificados. Para isso, convidamos para fazer as honras a professora do 5º ano do Ensino Fundamental Turma A, senhora Salete Strufal de Ferrareis. Turma A, vocês estão prontos? Então vamos lá. Uma salva de palmas para a aluna Alessandra Eduarda Batista de Jesus. Alícia Moraes da Costa. De Moraes Guimarães. Heloíse Miranda da Rocha. Emanuele Vitória Peixoto de Araújo Machado. Heloísa Casimiro de Moraes. Isabelle Ferreira Santos. Lavínia Teixeira Jimenez. Leonardo Lucas do Espírito Santo Silva. Lívia Santos Almeida. Lucas Dias Brandão Colli. Marcos Aurélio Macedo de Oliveira.
Maria Fernanda Bolete de Lima. Matheus Guilherme Figueiredo de Almeida. Gelli dos Santos. E finalizando essa turma, Yasmin Andrade Pedrosa. Peço a todos uma salva de palmas para a turma A. Convidamos a professora do 5º ano do ensino fundamental, turma B, senhora Fabiana Francisca da Silva. Uma salva de palmas para a aluna Brenda Santana de Souza. Seca Marques da Silva. Gabriel Couto Fama. Gabriel Germano Santos. Gabriela Silva do Vale. Gabriele Rosati de Paula. Guilherme Rezende de Carvalho. Dos Anjos. Jéssica Aparecida Pereira Palermo. Pedro Venâncio. Júlia Furtado Gomes. Maria Eduarda de Oliveira Borges do Nascimento.
Miguel Rosati de Paula. Nicole Eduarda Domingos da Silva. Rafael Rosati de Paula. Rafaela Santos Silva. Samuel Augusto Mazo de Freitas. Samuel da Rocha Alves. Silvia do Nascimento Ferreira. Finalizamos a turma B. Uma salva de palmas. Agora teremos as homenagens e entregas das lembrancinhas aos alunos destaques da Escola Batista ano 2018. Quem será? Vamos lá? Convidamos a professora do quinto ano, turma A, senhora Salete Strufal de Ferrareis, para homenagear a aluna destaque da turma A, a aluna Alicia Moraes da Costa. E quem será da turma B? Guilherme? Não sei não, hein? Convidamos a professora do quinto ano, turma B, senhora Fabiana Francisca da Silva, para homenagear a aluna Júlia Furtado Gomes. Parabéns, queridos alunos. Vocês continuem sendo destaque e os demais também. Quero reencontrá-los em breve, sendo a diferença em outras vidas. Convidamos a senhora Rosana Pereira de Souza, que fará uma participação especial como forma de homenagem agora aos professores, com a música Ao Mestre com Carinho. Boa noite. Esta mensagem agora é para vocês, professores. Quero aprender sua lição que faz tão bem pra mim. Amiga em que eu posso acreditar. Queria tanto te abraçar. Pra alcançar as estrelas não vai ser fácil,
legal ter vocês aqui, um amigo em que eu possa acreditar. Queria tanto te abraçar pra mostrar pra você que eu não esqueço mais esta lição. Amiga, eu ofereço essa canção carinhosa. Gostaria de convidar a coordenadora pedagógica da Escola Batista, senhora Regiane Timóteo Silva Santos, que entregará uma lembrancinha às professoras Salete e Fabiana, como forma de agradecimento pelo empenho e dedicação. E após isso, fará o encerramento da solenidade de formatura. Desse momento especial, eu espero que vocês tenham gostado, mas não poderia deixar de agradecê-los por estarem aqui. Eu sei que uma quarta-feira é um dia difícil de vir, quero agradecer os esforços que vocês têm feito em estarem aqui. Não mediram esforços, não olharam as dificuldades, mesmo cansados, vieram prestigiar os nossos pequenos. Então eu gostaria de agradecê-los por estarem proporcionando esse momento a esses alunos que estão concluindo essa primeira, essa mais uma etapa, na verdade, né? Eu gostaria de dizê-los que esta seria o segundo degrau da vida deles, da vida escolar. O primeiro foi quando eles aprenderam a ler, a escrever, e agora o segundo concluindo o Fundamental 1. Então, gostaria de agradecê-los imensamente. Não poderia deixar de agradecer também a nossa... a Célia, né, que está representando o conselho da escola, os nossos funcionários também, que diretamente ou indiretamente participaram, contribuíram para que tivéssemos este momento, e em especial os nossos professores e alunos. Então, parabéns alunos e professores, e o meu muito obrigada. Vou virar aqui para falar para vocês agora. Caros formandos, toda realização só acontece se você der o primeiro passo. Qualquer projeto só se finaliza se você tiver a coragem de iniciá-lo. E hoje, cada um de vocês viu um momento de vitória, um momento de sucesso, porque tiveram a coragem de dar os primeiros passos, tiveram a força de superar os primeiros obstáculos. É preciso ter sempre muita dedicação, disciplina e força de vontade para que tudo aquilo que desejamos, tudo aquilo que sonhamos, possa se concretizar, possa se realizar. Parabéns, queridos formandos! Vocês são muito especiais, então aproveitem esse momento. Agora, peço a atenção de todos os convidados. E aqueles que quiserem ficar em pé, fiquem à vontade para celebrarmos e acompanharmos a saída de nossos formandos. A aluna Gabriele Rosati de Paula. Gabriela Silva do Vale. Nicole Eduarda Domingos da Silva. Jéssica Aparecida Pereira Palermo. Júlia Furtado.
Ricardo Gomes, Rafaela Santos Silva, Maria Eduarda de Oliveira Borges do Nascimento, Brenda Santana de Souza, Daniele Simão de Paula, Silvia do Nascimento Ferreira, Samuel da Rocha Alves, Rafael Rosati de Paula, João Pedro Venâncio, Gabriel Couto Fama, Gabriel Germano Santos, Guilherme Rezende de Carvalho, Miguel Rosati de Paula, Samuel Augusto Mazo de Freitas, Enzo Fonseca Marques da Silva, Guilherme Souza dos Anjos, e dando sequência à nossa saída, convidamos os alunos do 5º ano do Ensino Fundamental Turma A, uma salva de palmas para a aluna Heloísa Casimiro de Moraes, Anne de Moraes Guimarães, Lavínia Teixeira Jimenez, Lívia Santos Almeida, Maria Fernanda Bolete de Lima, Emanuele Vitória Peixoto de Araújo Machado, Alicia Moraes da Costa, Yasmin Andrade Pedrosa, Nathalie Gelli dos Santos, Heloíse Miranda da Rocha, Alessandra Eduarda Batista de Jesus, Isabelle Ferreira Santos, Lucas Dias Brandão Colli, Matheus Guilherme Figueiredo de Almeida, Leonardo Lucas do Espírito Santo Silva, e Marcos Aurélio Macedo de Oliveira. Queridos convidados e demais, finalizamos a solenidade de formatura da Escola Batista de Itapevi. Desejamos aos formandos muito sucesso em suas vidas e a todos um Feliz Natal, um próspero Ano Novo, com muita paz, esperança e amor. Obrigada. Thank you.
for them hood girls, them good girls, straight masterpieces. Stylin', wildin', living it up in the city. Got Chucks on with Saint Laurent, gotta kiss myself, I'm so pretty. I'm too hot. Call the police and the fireman, I'm too hot. Make a dragon wanna retire, man, I'm too hot. Say my name, you know who I am, I'm too hot. And my band bout that money, break it down. Girls hit you, hallelujah. Girls hit you, hallelujah. Girls hit you, hallelujah. Cause Uptown Funk don't give it to you. Cause Uptown Funk don't give it to you. Cause Uptown Funk don't give it to you. Saturday night and we in the spot. Don't believe me, just watch. Just watch.